E a Dulce criança, tem orgulho da Dulce de agora? Você conseguiu atingir tudo que você queria? Ainda não. Ainda não. Muitas coisas assim. Mas eu acho que sim, que você se sentiria orgulhosa. Mas ainda há coisas que não he conseguido e que estão no coração de da criança e de da mulher. Mas ainda vai chegar. Muito orgulho de você. É, nós temos.